Fala galerinha do YouTube, beleza? Estamos aqui com o C4, ó, chuva. Ó a chuva que tá aqui, hein? Peladão, show, tá? Maravilhoso. Fala galerinha do YouTube, beleza? Estamos aqui com esse C4, lembra que eu mostrei o vídeo pra vocês? O cliente comprou, né? E não fez revisão na corrente dentada. O vendedor, por sua vez, ele deu garantia de 3 meses. Ele falou assim, ó, não fizemos a troca da correia, mas a correia, como o carro tem um histórico bom, a correia tá boa. Mas, assim, tá com 105 mil. Se foi feito troca 2 vezes de correia, né? Uma com 50 mil e a outra com 100. Certo? E se chegou com 105 mil e o cara não trocou, a gente vai trocar pra quê? Pro cliente ficar também tranquilo, viajar com o carro sabendo que tá trocado certinho. Como tinha um barulho de tensionador aqui, bomba d'água, a gente tá tirando, né, fora. E eu queria mostrar pra vocês o ponto aí desse motor, como que é. Coloquei uma chavinha aqui, ó, tá? Uma T27, ó, tá? No buraquinho ali do comando, ó, tem um furinho, ó, vou tentar mostrar pra vocês, ó. Olha lá, ó. Tá vendo? Aqui é a polia, né? E ali naquele alumínio, ali no claro, é o cabeçote, que tem um furinho. Daí ele vai travar. Aqui tem outro furinho, ó, tá? Que daí eu também travei ele aqui, ó. Certo, ó? Olha lá, ó. Daí a marcaçãozinha tem um piquezinho aqui em cima, aqui, ó. Certo, ó? Que vai ficar reto pro comando aqui, ó. Tá? Só pra vocês terem uma noção. Lá do outro lado também tem um piquezinho aqui, ó. Ó. Que vai ficar aqui na direção do comando também, ó. Certo? Tipo em linha retinha aqui, ó. Com a tampa aqui, tá vendo? Ó. Reta pro comando e outro reto. Travado. E aqui, ó, a posição do virabrequim é essa aqui, pessoal, ó. Tá? Eu catei duas varetas de opala, ó. Certo? Ó. Duas varetas de opala. Medi ela certinho. As duas tá na mesma altura certinha, exata. Aí você vai tirar as duas velas aqui, ó, e vai jogar uma no buraco da segunda e uma no buraco da primeira. Aí, as duas, ó, tem que ficar igualada, ó, tá? Reta uma com a outra, tem que ficar retinha aqui, ó, certo? Ó, uma aqui e outra lá. Pistão no meio e pistão no meio, tá? E daí, motor rodando pra frente, esse pistão aqui, ó, ele tem que estar descendo, tá? Pistão primeiro descendo, virando o motor, tem que estar descendo primeiro. E daí, para ficar certinho, nesse ajuste e com as polias. Daí, chaveta do virabrequim vai ficar nesse sentido aqui, ó. Tá certo, ó? Pra cá, ó. Tá vendo a chavetinha aqui, ó? Ó, chavetinha meio que dá para movimentar meio grauzinho. A parte lá do bloco lá, eu não consegui filmar pra vocês, tá? Porque não tem espaço para entrar o celular lá, a câmera não entra. Mas eu tenho um motor aqui que eu vou mostrar para vocês. Ó, vamos lá. Tá chovendo esse Sorocaba aqui, eu ia fazer o vídeo mais antes, só que tava muita chuva, essas telhas aqui não deixam o som ficar nítido, tá? Ó a chuva que deu hoje aqui. Agora e pouco, ó. Eu vou mostrar o motor que eu tenho aqui, de um Kissara Picasso lá que eu fiz, e daí eu usei o cabeçote dele. Daí eu tava tentando mostrar ontem, mas não deu certo, ó. Lá dentro, aqui, ó, desse lado de cá, aqui vai estar a manga de eixo aqui, tá? O motor tá aqui, ó. Daí encheu de água de novo, ó, já tava na água. Todos os pistão, ó, pra baixo, tá vendo, ó? Olha lá, ó, todos os pistão pra baixo. Por isso que as duas varetinhas tá em cima dos pistão. E daí elas não podem ficar pra lá e nem pra cá, tem que ficar no balanço. Certinho, no topo. E aí, ó, o furinho lá, vou mostrar pra vocês. Olha lá o buraquinho lá. Você não vai conseguir enfiar a mão lá, mas você vai conseguir ver o buraco lá, ó. E esse parafuso no meio lá, ó. O buraco do parafuso, ó. Tá vendo? Daí vai ter que estar desse jeitinho lá atrás, lá do motor. E os pistão no balanço. Aqui é só pra vocês terem uma referência. Olha lá a chavetinha que eu mostrei pra vocês aqui, ó. Do lado. Tá vendo? Esse motor tava 0 bala quando a gente tirou. Fiz um videozinho pra mostrar pra vocês. Só que daí a gente não usou o motor, né? Porque o motor não dá cadastro. É numeração ruim. Daí, a gente deixou ele ali pra casa, precisa de um pistão, amanhã alguma coisa assim, no caso. Daí, ó, aqui no caso,
pistão, os dois certinho, olha lá, ó, bateu no pistão, ó, tá? Bateu no pistão. Se você quiser usar um nível aqui certinho, tem que ficar de acordo certinho com o motor. E aqui as polias travadas, né? Pode aí trocar a correia, tá? O tensionador tá ali, ó, certo? E daí a gente vai tirar e vai trocar a bomba d'água. A bomba d'água é pra ser original do carro aqui, tá? Daí ela que tá roncando, né? Vai tirar ela e vai mostrar pra vocês aí depois aí. A princípio, a troca da correia é essa, tá? Colocou o comando no ponto, comando de admissão, né, no ponto, os dois pistão, né? É mesmo o motor de C4, da Picasso, C4 é a mesma, tá? Mesmo motor, mesma coisa. Ó, pessoal, o tensionador, ele tá top, tá zero bala. E a marca, ó, SKF. Esse aqui, ó, já tá baqueado, ó. Só dele pegar embalo, ó, você já percebe que ele tá mais usado que o tensionador. O tensionador, ó, quando não pega embalo, ó, roda aqui primeiro. Roda aí. Olha lá, ó. Ele não pega embalo, ó, tá? Ou seja, ele tá com a graxa boa segurando ele. Quando ele tá despinguelado, roda aí. Olha lá, ó. Ele roda e pega embalo, ó. Aí ele tá com a graxa já ruim, tá? Daí, ó, essa marca dele aqui, ó, é Ina, ó. Olha lá, ó. Ina. E essa marca é SKF. E aí, ó, o Cauã já tirou a bomba de água, lá. Tirou. A bomba de água fica ali, certo? Ó. Olha só pra você ver o alojamento, que legal, ó. Vamos ver se dá pra ver. Tá bem legalzinho, né, Cauã? Ó, tá bem clarinha a base do bloco, né, ó. E a bomba, como que tá, Cauã? Você conseguiu? Olha lá, ele tirou a bomba aqui, ó, vamos ver. Ó, ó o roncadinho da bomba, ó. Tá vendo? No motor não parece. Ó o uso do aditivo aqui, ó. Tá vendo, ó? Usa aditivo, ó, vai ferrar o motor, ó. Ferrou legal essa bomba aqui, ó. Brincadeira, tá, pessoal? Tá zerinho, ó. Usando aditivo normal, ó. Você tá vendo, ó? 105 mil, ó. Mesma coisa que não. Parece que não tem nada aí, tá certo? Só que tá roncando. Quer ver? Ó, mostra aqui, ó. O furinho do ladrão. Vamos ver. Não afetou, né? É. Tem aqui, ó. Olha lá, pessoal. Nem chegou a vazar líquido nada, tá? Esse carro veio de São Paulo. E ele veio com líquido normalzinho, porque não acompanhou. Nós foi lá ver com o cliente, né? O carro como que tava, tá? E daí tava no nível certinho a água e voltou aqui com o nível certinho, tá? Deu uma caidinha de água, olha a água ali, ó. Tá vendo, ó? Tá vendo? Chique, ó. Ó. Olha lá dentro, lá, pra você ver. Olha que legal. Tá vendo? O uso do aditivo, ó. Acaba com o motor, ó, o uso do aditivo, ó. Beleza, pessoal? É o que o pessoal fala, né? Acaba com o motor, ó. Zerado, ó. 105 mil... né, 2011, o motorzinho chique, zero bala, tá? Daí aqui, ó, que eu falei pra vocês, ó, ó, tem uma folguinha, tá vendo, ó, de chaveta, ó, daí é pra compensar o acerto dos comandos lá com a chaveta aqui certinho. Daí o furo que eu falei pra vocês lá do motor, tá? Daí tem que basear certinho com as duas varetas aqui, ó, tá? Ó, vamos colocar a bomba de água e depois eu mostro pra vocês aí colocando a correia dentada e tensionando ela certinho no padrão aí. Ó, pessoal, kitzinho da correia dentada, tá? Daí aqui vai estar mostrando, ó, a especificação do carro, ó, tá? Tá nada. Vamos ver. Ih, espero que não tá não. Por código só do vendedor que passaram pra nós, tá? Daí, no caso, sabe o código certinho, ó. C4, né? Daí no caso aqui você vai colocar ele sempre voltado para você, o escrito, que daí já é comum. Essa aqui, ó, é a embreagem do Golf, tá? Pessoal que tá acompanhando aí, ó, tá tendo a rifa do Golf. Vou mostrar para vocês o Golf ali, tá? Ó, olha que embreagem louca, né? Essa embreagem aqui é a mais estranha que eu já vi até hoje, ó. Olha só. Tá tudo sujo ali, ó, porque tá arrancado quase agora, ó.
Daí aqui é o disco, ali é o volante do motor, né? E na verdade ela é montada ao contrário, ó. Esse aqui fica lá no volante do motor, ó. Onde era o volante é o platô, ó. Tá vendo? Ó, platô do Golf. Fica assim, ó, montado lá, ó. E a grimaleira fica aqui, ó. Olha a diferença. Tá vendo? Ó. Tá? Daí no caso aqui, ó, do Golf, motor mexicânico. Mexicano. Mexicânico, ó. Mexicano. Fluxo cruzado. Vou mostrar pra vocês, ó, o câmbio fora. Tá? E aqui, ó, já foi tirado, ó, o câmbio, tá vendo lá, ó? Daí que nem vai esperar agora arrumar a embreagem e já montar pra vocês. Daí, ó, pessoal, participando aí da rifa aí, tá? Tá aqui ainda a Golf, tá correndo a rifa ainda, tá? O pessoal me pergunta bastante, Ivan, e a Golf e tal? A gente tá fazendo aí a rifa ainda. Daí aqui, pessoal, ó, nós tem a correia dentada. Daí vem, ó, por que que eu falei pra vocês do kitzinho lá do tensionador e da correia, ó, e do tensionador, ó. Vem, tensionador novo, tá, com setinho, ó, tensionando anti-horário, guia, tá certo? Ó, daí quando você tem guia aqui, ó, ó, ele não roda, ó, não pega embalo porque a graxa é nova. E vem dois parafusos, ó, tá, parafuso maior do guia, ó, parafuso maior do guia, e parafuso menor do tensionador, certo? Esse é o kit, tá? Daí aqui vem a amostrinha, vem mostrando, né? Ó, vem um papelzinho, ó, pra marcar lá. Marcar o dia que trocou e o KM, que foi feita a troca dos componentes, tá? Olha lá, ó, a bomba d'água foi trocada, marca um xizinho, tá? Ó. Legal isso aqui, porque fica bem detalhado. Tem muito carro que a gente troca a correia dentada por não saber quando foi feita a troca. Daí é melhor trocar do que, né, prevenir. Aqui vai mostrar quantos torque, ó. 14, 6 newton, 34, 40 newton, tá certo? Ó. Aí depois, se vocês quiserem dar um pause aí, vocês vê, tá? Aí. Temperatura que é para ser armazenado e tal. Ó. Certo? Ó. Meu cupom ali de desconto. Tá certo, ó. Daí aqui nós, né, vai montar correia, ver se bate certinho os dentes, tá? Estica ela uma com a outra e com a velha, tá? Pra ver se vai dar certinho. Com a outra montando a bomba ali, ó. Bomba d'água tá zerinha, chique, da Xadeia que a gente comprou, tá, ó. Que no caso tem umas que é melhor, mas é daí é da concessionária. Ó, que já tá colocando ela ali, ó, tá? Anelzinho O-ring, tá? E já lacrou. Daí vai rodando ela, tá? Na hora que você colocar no lugar, pra ver se a hélice dela não vai pegar no alojamento. Olha lá, tá livrinho, então tá ok, pode ficar tranquilo. E aqui tá travado o nosso comando, depois, né, vai colocar no ponto aí com a correia já pra vocês aí. Ó, pessoal, bombinha aqui, ó, zerinha, ó, usando aditivo. Pessoal, e quando você pegar no aditivo, você começa a perceber que quando ele começa a secar na sua mão, ele começa a ficar grudando. Como se fosse um açúcar, tá? Aí você sabe que o aditivo era de boa qualidade, estava aqui. E aqui, ó, vai mostrar a data do carro, ó, 10, que o carro é 2011, certo? E aí você tem a data dele, ó, 5 do 10, que no caso, 2010. O carro é 2011, daí bate com, tá? Olha lá, ó, Itali, MADI, é WPB. Entendeu? Daí, ou seja, bonitinho, só que tá roncando bem pouquinho, certo? Porque tá com 105 mil. Uma bomba é original, ela dura 100 mil. As outras bombas, é o que eu sempre falo, as outras bombas duram só 50, tá? Porque já, às vezes, o cliente já colocou água de torneira, tá? Já colocou outra coisa, daí fica desse jeito aí. Beleza? Daí a rifa do Golf lá, pessoal, ó. Quem quiser participar aí, ó. Daí manda o Pix pra mim nesse mesmo número. E daí eu já coloco pra você lá que você tá concorrendo, tá bom? Cada cupom é 15 reais. Ó, pessoal, colocando o guia, ó. Tá vendo? Ele tá colocando o guia ali, ó. Ó. Daí tá apertando. Daí lá mostra lá, né? 4 newton seria... 40 newton seria 4 quilos, tá? Aí, ó. Apertou na chave apertado. Chique. É isso mesmo. Tá vendo? Olha lá, ó. Daí ele vai ficar aqui, ó. Ó. Tá vendo? Ó. Esse é o guia da correia, tá? Agora o tensionador, ele vai ser apertado aqui em cima, tá? Aqui em cima,
tensionando a correia aí. Ó, pessoal, coloquei o tensionador aqui, ó, tá certo, ó. Daí no tensionador, ele vai ter um gargalinho ali que ele fica pra baixo ali, no sentido do bloco ali, tá? Pra ele travar aqui, ó, pra ter a modificação, ó. Pra ter a modificação dele aqui, ó, tá vendo, ó. Levantando, subindo, tá vendo? Porque ele é descentralizado no meio pra fazer essa opção aqui, ó, de tá esticando, tá, ó, ó. Daí no caso aqui, ó, ele é, tem uma setinha aqui que você vai ver, ó, que não tem nem como errar, ó. Setinha indicando, ó, tá vendo? A setinha indicando aqui, ó, que é pra tensionar anti-horário, tá certo? Daí nós vai colocar a correia agora aqui nele. Cadê a correia? Virado sempre o nome pro seu lado aqui, ó, tá? Sempre pra esse lado aqui pro você. Desce lá embaixo. Encaixa lá embaixo lá o... Ele nos... Ele vai passar lá na engrenagem lá pra gente lá, ó. Certo, ó? Ó. Coloca na engrenagem aí. Debaixo do virabrequim. Isso. Daí eu passo ele aqui na engrenagem aqui, ó. Tá? O pendente tá dando uma atrapalhadinha. Daí aqui vai passar no tensionador, ó. Vira o tensionador, Cauã. Na posição que ele fique mais pra baixo aqui, ó. Vira ele. Aí. Eu acho que na posição mais baixa, acho que é aí. Ó. Vê se tá certinho. Olha aqui, tá folgado aqui. Tá vendo aqui, ó? Ó. Segura bem na polia aí. Segurou? Você tem que segurar bem na polia lá, ó. Isso. Estica bem. Aí. Agora você tem que... Lá embaixo, passa o tensionador aqui, ó. Essa parte aqui, ó. Não, por aqui mesmo, Cauã. Ó, passa entre a bomba e o tensionador. Aí, passa ele no tensionador. Aí. Tá longe, né? Não, aqui, ó. Ó lá, ele não vai aliviar, tá vendo? Dá olha aqui a frente aqui pra você ver, ó. Olha aqui, ó. Olha aqui a frente aqui, ó. Essa frente aqui tem que estar esticada, entendeu? Tira ela no virabrequim aí, tira ela no virabrequim. Estica ela no... A frente é o principal aqui, ó. Estica a frente e deixa bem esticadinho. Esticou a frente, atrás vai ficar afogado pro tensionador. Vê se o dente tá batendo certinho. Estica ela aqui assim, ó, direto no seu coi, vê se dá certo. Esticou? Esticou. Então, aí, agora vem, ó, isso mesmo, ó, esticadinho. Agora você vem cá no tensionador aqui, ó. Opa, quase escapou. Aí, ó. Agora você vai ter que pegar, peraí, e achar a posição melhor do tensionador lá, ó. Ó, tá vindo, tá indo. Aí, ó. Deixa eu tirar um pouquinho lá fora aqui, ó, Cauã. Aí. Ih, será que eu afrouxei no... Ó, mal um golinho só, tá vendo? Bem apertadinho. Bem pouquinho, né? Quer ver, ó? Deixa eu só... Acho que é a chavinha minha que tá atrapalhando aqui. Deixa eu ver. Tô com uma mão só. Pera aí, calma. Vou tentar ajudar você. Ó. Eu vou ter que travar o celular aqui. Pera aí, pessoal. Ó, pessoal. Deixamos tudo na metade aqui, ó. Da correia, tá vendo? Metade. Metade aqui. Olha lá, metade na boba d'água. Tudo na metade. Daí entrou no tensionador, ó. Tá? Deu trabalho, bem esticadinho, ó. Ficou esticado. Daí, com a ajuda aqui, ó, eu catei um alicate aqui, ó, e forcei a posição, tá vendo? Ó, pra cá, certo? Porque a folguinha da chave aqui faz ele querer um pouquinho pra lá. Daí, coloquei tudo na metade, agora com a mão vou apertar. Aperta tudo, calma, pra dentro, ó. Ó. Agora vou corrigir ela colocando pra dentro, tá? Coloquei tudo ela na metadinha, ó, pra ela entrar, porque na cocô inteira ela não entrou. Porque ela tá bem justa, ó. Aí, coloca aqui, aperta, ó. Não aperta com ferramenta pra ela não danificar a correia. Olha lá, agora ainda encaixou. Encaixou, tá vendo? Ó, ferramentinha aqui tá colocada ainda, tá certo? A outra ferramentinha aqui, ó. Mas também deixou presa aqui, ó. Tá certo? Olha lá, ó. Tá presa lá o comando. E colocou, aperta a bomba d'água, ô Cauã, pra dentro. Aperta. Isso, vai apertando devagarinho.
Deixa eu ver se o tensor consegue. Aqui no tensor, ó. Vou apertar. Você consegue apertar ela por cima, porque aqui por baixo tem um. Peraí, tá aí. O suporte do ar-condicionado aqui. Ah, tá, peraí. Por quê? Ela tem que ficar tudo na linha reta pra tensionar correto. Se você deixar ela torta, a hora que você tensionar certinho, a hora que ela rodar o motor, ela vai corrigir o centro certinho dela, aí ela vai destensionar, tá certo? Pera aí que ela vai acertar aí. Deixa eu apertar pra dentro aqui. Ó. Ó, o tensor foi. Bomba d'água, falta só um golinho, né? Ó, foi. Olha lá, pessoal, ó. Foi na bomba d'água, foi no tensionador. No guia aqui, ó. Ó, aperta no guia. Foi também. Um pouquinho, né? Já deu certo. Já? Foi? Foi. Então, ó, pessoal, agora, ó, a gente vai tensionar ele, ó. O tensionamento dele... Ele tem que fazer essa varetinha aqui, ó. Esse piquezinho aqui, ó. Fica certinho aqui no, nesse piquezinho aqui, ó. No cortezinho, ó. Certo? Daí vai tensionar ele. Além 6. Ó, pessoal, agora, ó. Né, vai tensionar ele lá do anti-horário, tá? Filmando lá o piquezinho aqui, ó. Ó, ó. Deixa eu só acertar aqui, pera aí. A chave. Vocês já vão ver já. Ó. Olha lá, olha lá, olha lá, aí, certo? Chegou no piquezinho, agora vamos travar. Aqui, pessoal, é 2,5 kg, é o máximo, tá? Não precisa apertar mais que isso, não. Quando é GM, eu aperto com 2, porque a bomba cheia, ele queria espanar aquela bomba de óleo lá, tá? Daí eu aperto com 2 e fica bom. Olha lá, tô apertando, tá, ó. Daí, se você perceber que ele vai tensionar um pouquinho mais, você volta um pouquinho. Se você perceber que ele vai passar do tensor, você tem que voltar. Porque daí ele esticou demais a correia, tá? Pode roncar a bomba de água, como pode rebentar a correia dentada. Olha lá, ó. Daí aqui, ó, tá tensionado ainda. E agora eu vou dar o aperto final, ó. Mais um. Eu posso tirar 6 aqui, ó, que já vi que já apertou legal. Ó. Aí tá puxado um pouquinho a coisa passando. Eu vou mostrar pra vocês já. Ó. Ó, apertei. Aí tá passando um pouquinho a coisa, bem pouquinho, tá vendo? Agora eu vou tirar as duas chaves aqui, ó, do comando, ó. Quer ver? Ó. Tira a chave do comando. Ah, pera aí, não pode tirar a chave do comando, tem que apertar a polia lá, né? É, daí, ó, eu ia tirar a chave do comando aqui. Só que eu tenho que apertar a polia, porque a minha referência tá aqui, ó, nesses dois pinos aqui, ó, tá vendo? Eles estão alinhados, ó, em linha reta, ó, tá? Se você colocar aqui uma chavinha aqui, ó, vocês vão ver que eles estão em linha reta. Os dois tá igualzinho, tá certo? Daí agora tem que apertar lá a polia lá embaixo pra poder travar o comando na posição correta aí, tá? Tem a chavinha aqui, ó, tá livre, e a chavinha também tá aqui, certo? No furinho aqui. Vamos apertar a polia lá? Dá um pause aí. Na outra? Ah, aqui, ó. Aí, agora deu certinho o telefone. Ele dá um 13 aí, mano. Consegue sacar 13 pra mim? Sacar? Aqui, ó. Pá, tá vendo aí, ó? Ele é bem em cima, né, o 13. Ah, mas não, não era 13 aqui. Era 10. Não, é um 13 aí. Daí eu tirei o 13. Não, o 10... Aqui, ó. Aonde? Aqui, ó. Ah, tá, peraí. Ixi, eu acho que minha mão não entra aqui. Eu consigo colocar no buraco, mas não. Quer ver? Ó. É que se pra você tá ruim, aqui não tá ruim. Ó. Por aqui não vai, tem um pininho aqui no. Ai, cara. Vai cair, vai cair, vai cair. Vai. Caiu. Caralho, meu Deus. Quer ver, ó? Vai pegar o de cima aí, agora vou pegar. Ah, tá. O da chapinha lá, né? Essa aqui eu consigo, ó. O André vai pagar a vista, né?
Ó, já rosquei aqui, Cauã. Tem um caralho aqui que não quer pegar. Tá fazendo um danado isso aqui depois. Cadê? Ai, você não viu? Mais 10? Não, você falou dá 10 por 1, daí eu peguei dentro da sua mão. Uns ou 10 lados? Não. Ó, tem um 10 aqui lá, ó. Ah, eu deixei aí. Ó, você não foi lá, veio lá, veio. Tô. Dá pra você pegar esse 13, Pedro. Ah, eu ia falar pra você rosquear só um pouquinho, ó. Que daí eu vou com a chave aqui, ó. Aí, certinho, então. Aí, solta ele, solta. Solta. Ficou. Pode apertar, Cauã? Matei! Matou! Tá viciado, hein, Enzo? Foi. Foi. Tô 10 anos no pagamento pra inteira do salgado hoje. Ó. Oh. O que você acha? É. Pra inteira do salgado. Nossa, tava solto o pause aqui escrita? Ah, não. O que será que nós falou agora aqui no vídeo? Nossa, deixei solto o pause. Agora eu apertei o pause e perdi o selo, a montagem do selo. Agora apertei o pause, tava rodando aqui, não sei que hora. Ó, pessoal, eu ia mostrar pra vocês aqui, ó. Quando aperta aqui, ó, olha lá, ó. Daí a ferramentinha fica livrinha, ó. Ó. Você soltou, aí ela já fica durinha, ó, presa. Porque o comando quer virar, certo? E aqui é a mesma coisa, ó. Aqui tá livre, se eu apertar, daí eu prendo ou solta ele. E aqui, ó, tá no tensionado certinho, ó. Que eu ia mostrar pra vocês, ó. Ó lá.
tá no piquezinho ali certinho, tá? Com aquele quadradinho ali, ó. Olha lá. E aqui, ó, na polia, ó, a chaveta não ficou nem lá e nem cá, ó. Tá vendo? Sobra lá e sobra aqui, ó. Ou seja, tá no meinho exato aí, certinho, tá certo? Daí nós vai apertar a polia, né? Tá colocando a capinha aqui, ó. Tá? A capinha chatinha de tirar e colocar. Daí já tá vendo a linha lá 10 lá, ó, fazendo o serviço dela, né? Manual, devagarinho. E aqui depois nós vai apertar a polia aí, tá? E vai mostrar pra vocês aí como que ficou. Daí antes de todo ponto que você colocar, você tem que dar duas voltas no motor, identificando que não tá pegando nenhuma válvula. Se ele rodar livre e tiver fora de ponto, ele só não vai pegar, mas ele não vai atropelar a válvula. Se ele tiver certo, aí ele vai só funcionar mesmo, o real mesmo, tá? Tá certo? Aí, ó, vamos dar sequência. E ele terminando de apertar ali, eu já mostro pra vocês apertando a polia e dando uma volta no motor aí, pra finalizar. Ó, pessoal, nós vamos colocar a polia aqui, ó. Colocamos a polia, tá? Daí, ó, a polia tá chavetada, né? Vai apertar aqui. 22, né? Ó, com a chave de impacto, ela não recebe tanto impacto no virabrequim. E aí ela quase não movimenta o ponto, tá certo? Eu vou apertar aqui, ó. Não tá no fraco, peraí. Deixa eu ver. Não. Tava no forte, não. Aqui, ó, pronto. Daí depois a gente vai confirmar manualmente com a chave, tá? Porque daí aqui a gente só apertou um pouco. E aqui, ó. Agora, ó, nós vai tirar as pontas, tá? Das ferramentas aqui, a chave, ó. Ó. Ô, Cauã, roda pra mim o motor. Hã? Roda pra mim o motor na chave 22, manual. Ó, tirei as ferramentinhas aqui, que seria essas duas chavinhas. Ó. Né? Agora tá livre aqui, ó. Tá? Tensionador ali, ó. Correto. Você vai dar uma volta. Aqueles dois eixinhos ali, ó. Vai abaixar e subir, abaixar e subir. E essa ponta tem que dar uma volta inteira até voltar de novo. O motor roda duas voltas, enquanto o comando roda uma volta só. Pode rodar. Olha lá os eixinhos. Ó, pegar o motor rodando e os eixinhos. Olha lá, tá vendo? Alinhou, mas as polias ficou tudo fora. Que daí no caso é o alinhamento daí do furo do virabrequim errado. Olha lá, ó, daí vai de novo. Certo, ó. Roda. Vai, mais uma. Ó, aí ele baixou. Tá vendo? Baixou. Vai, agora. Baixou. Aí vai indo devagarinho agora, ó. Pode ser rápido, mas um pouco mais devagar. Olha lá, subindo. Vai. Vai. Bem devagarinho agora. Que agora eu vou travar com a chavinha aqui, ó. Pera aí, olha lá. Olha lá o furinho lá, ó. Só um golinho, Cauã. Aí, aí. Aí, ó. Cachou. Olha as duas na mesma posição. E aqui, ó. Vai ter o furinho também. Ó. Tá? Se você quiser tirar o coxinho do motor aqui, ó. É mais fácil. Olha lá. Encaixou também, ó. Tá vendo? Certinho, ó. Ela encaixou e ficou certinho as duas poliazinhas, certo? Daí tira a chavinha, tá? Se você tiver ferramenta lá para colocar no furo lá, melhor, né? Ó, tirei a ferramenta, tá? Fazendo dessa forma aqui, ó, vai estar certinho, não vai ter nenhum problema, tá certo? Ó, olha lá, as duas varetinhas nos dois buracos da vela, tá certo? Ó, o carrinho ali, o Corsa, acabou de ligar, ó. Fumaceira que sobe do escapamento. Ó, tá? Os duas varetinhas. Tá certo, calor. Top. E aqui o tensionamento, tá vendo? Olha lá, ó. Praticamente dentro
tá? Próximo do cortezinho aqui, ó, pessoal, ó. Não quer... Ai, deu bacon, mano. Foi mal. Caiu no C? Não. Ó, próximo do piquezinho aqui, ó, tá, ó. Tá dentro, tá? Não precisa ficar, tipo assim, ah, querer exatidão lá, ó, igual assim, ó. Eu vou forçar aqui com a mão lá. Tá vendo? Exatidão lá, ó. Ali seria certo. Daí, ele tá um pouquinho fora, bem pouquinho, mas... É, tá dentro ali, vai funcionar normal, tá certo? O que não pode é ficar esticado demais, passando pra lá assim, ó. Tá passando pra lá, daí tá forçando a correia aí, beleza? Forte abraço, deixa aquele like lá, sucesso, é nóis. Nós vamos ter que trocar a vela, trocar o fluido de freio, daí depois vou mostrar pra vocês finalizado, funcionando já. Mas tá aí no ponto, correto, certo? Agora se tiver que trocar retentor aqui, ó, pessoal, aí já é mais complicado, é tirar essa capulia, tudo, espaço aqui, ó, não tem muito pra colocar ferramenta, tá? Daí tem que tirar a capa pra travar comando, pra poder soltar ali, é mais complicado. Mas um serviço desse aqui, praticamente é R$350, R$450, aí os caras cobram, beleza? Que é bem apertado, do C4 é bem apertado. Deixa o like, é nóis, forte abraço, com Deus. Ó, pessoal, já funcionando o carro, ó, certo? Estamos esperando ligar a ventoinha aqui, ó. Ligou a ventoinha? Lógico. Ah, não, tá parada a ventoinha lá. Dá pra ver, né? Dá. Aí, pessoal, já tudo certinho, ó. Líquido de arrefecimento, tá? Estamos usando paraflu. Motorzinho sereno. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Chique o carrão, hein? Olha lá, tá com 107.142. Aqui, ó. Ó, pessoal, funcionando bonitinho já o motor. Daí já fizemos uma sangria por ali, ó. Biquinho de pneu ali, tá vendo? Azulzinho. Você tira o ar quando você coloca. Ligou a ventoinha agora, ó. Ó. Oxe, não tá focando a ventoinha. Olha lá, a ventoinha lá, ó. Ligou. Aperta a mangueira aqui pra ver como tá a pressão. A pressão tá legalzinha, não tá duro. Daí a gente vai abrir a tampa aqui, ó. Essa tampa aqui, eu aconselho vocês não abrir, porque ela tem a por dentro, interno. Daí quando você acha que tá molinha, ela puff, pula, tá? Olha lá, desligou a ventoinha, agora vai abrir, ó. Ó, ó, o sisteminha chique, tá vendo? Ó, ai, fecha logo. Pera aí, se não fechar rápido, ele começa a subir, tá? Me lasquei. Ai, caramba, aí entrou. se não fechar rápido, ele começa a subir de novo, porque vai pegando a temperatura de novo, tá bom? E motor ligado, tá? Eu fiz isso aí, ó. É motor ligado. Se você desligar o motor, tentar depois que desligou a ventoinha, sobe tudo, tá certo? Olha lá, a mangueira murcha, ó. Tá? Desligou a ventoinha parou. Olha lá, paradinho, ó. Tá vendo? E aí você tirou o ar do sistema. Você abriu, não pulou, o cabeçote tá bom, tá desligando na hora certa, certinho, tá bom? Certo? Tempinho exato aí, tá? Se não tá conseguindo abrir, tá subindo, tem válvula termostática, sensor de temperatura, radiador entupido, daí tem que conferir. Aqui a água estava bonitinha já antes, praticamente não vai ter nenhum problema na parte de arrefecimento, certo? Ó. Beleza? Forte abraço, deixa aquele like lá maravilhoso, é nóis, sucesso, tá com Deus. Ótimo motor, bem cuidado, é um ótimo carro, beleza? Ó a nave aí, ó, tá? Aquele lá que a gente falou pra vocês aí do... Tá sem a carenagem aqui de cima, pessoal. Depois a gente vai dar um grauzinho e entregar pro cliente aí. Motor top, trocado correia dentada, óleo certinho, carro é nave, beleza? Sucesso aí, fica com Deus. Não esquece do Golf lá, hein? Nós está desmontando, ó, o câmbio dele no lugar. Já desmontamos, vamos trocar a embreagem, depois a gente vai mostrar ele andando aí pra vocês aí. Forte abraço, deixa o like, sucesso, com Deus.